Fala galera, tudo bem com vocês? Eduardo Corrêa de JC Informática para mais um vídeo. E no vídeo de hoje, galera, mais um upgrade de SSD aí, tá? Eu tô com essa máquina aqui, ele é um Dell Inspiron. Deixa eu pegar o modelo dele certinho aqui para vocês. É um Dell Inspiron 15R5470, tá? É uma máquina um pouco mais antiga, tá com HD de 1TB aí. E o cliente quer fazer um upgrade, deixar ela com SSD, tá bom? O SSD que a gente vai instalar nele é esse SSD de 240 GB SATA 3. Como essa máquina é uma máquina mais antiga, não tem condições de colocar um SSD M2 NVMe aqui, tá? Mas com certeza com o SSD SATA 3 aí, podendo ser esse modelo ou o modelo da sua preferência, aí com certeza vai ficar muito mais rápida essa máquina. Além disso, eu tô com esse CAD aqui, tá? Porque como a gente vai ser obrigado a tirar o HD para instalar o SSD, eu vou colocar o HD nesse CAD aqui para o cliente ficar com os dois, tá bom? Ficar tanto com o HD quanto tanto com o SSD. O CAD vai no lugar do drive de DVD e eu vou explicar para vocês direitinho aí no vídeo. Então, se você não é inscrito no canal, não esquece de se inscrever já aí, tá bom? Deixar o seu like, ativar as notificações aí, beleza? Se tiver alguma dúvida, algum comentário, não esquece de colocar. Então, sem mais delongas, vamos lá, bora pro vídeo, galera. Então, pessoal, para abrir essa máquina é simples, não tem muito segredo, tá bom? Primeira coisa que a gente vai fazer aqui é tirar a bateria para tirar qualquer energia que ainda possa ter aqui na placa-mãe, tá bom? Para isso é só a gente puxar para os lados aqui essas duas travinhas e levantar aqui essa parte para cima, que ele solta a bateria para a gente, tá? Além disso, ele tem essa tampinha aqui em L. Vamos tirar essa tampinha aqui. Ele tem mais um parafuso aqui. Vamos dar uma levantada aqui, ó. Prontinho, já está solto aí a nossa tampa. Tirando a nossa tampa, a gente já tem acesso ao HD para poder tirar ele, tá bom? Para tirar ele, são esses 4 parafusos aqui, vamos tirar também. Prontinho, tirando os 4 parafusos, galera, puxa ele aqui para nessa posição aqui, ó. Prontinho, já saiu, beleza? Vamos tirar aqui os 4 parafusos dessa chapinha para poder instalar o nosso SSD nessa chapa aqui, ok? Prontinho, vamos colocar o nosso HD aqui de lado, que depois a gente vai colocar ele no CAD, e vamos pegar aqui o nosso SSD WD Green de 240 GB, tá? Lembrando que você pode colocar a capacidade que você quiser aí, tá bom, galera? 120, 240, 480, 1TB, o tamanho e o modelo que você quiser, sendo ele SATA 3, ok? Ele é do mesmo tamanho do HD do notebook. Lembrando que eu vou deixar o link de não só desse, mas de outros modelos aí, vários tamanhos, caso você queira comprar pelo nosso link aí, o seu SSD e o seu CAD, tá bom? Acesse o link aí, que você vai estar contribuindo com o canal para trazer mais conteúdo para vocês. Vamos colocar o último parafuso aqui. Prontinho, já está colocado aqui o nosso SSD. Vamos tirar aqui o drive de DVD, galera, para a gente poder inserir o HD no CAD, ok? Então tirou esse parafuso, vem aqui, ó,
Prontinho, tiramos. Inclusive essa tampinha dele tá meio solta, tá? Tiramos aqui, ó, já conseguimos tirar. Agora, vamos pegar o nosso CAD aqui. Fazer a instalação do CAD também não tem muito segredo, tá? Lembrando, galera, que esse CAD aqui, para essa máquina, é o CAD de 12,7 milímetros, tá? Tem o CAD de 9 milímetros, que é para as máquinas mais novas, que esse, no caso, esse drive de DVD aqui, essa espessura dele é maior de 12, tá bom? Então você vai precisar comprar esse CAD aqui, que é o do tamanho maior, da espessura maior de 12,7, beleza? Ele já vem com 4 parafusos e a chavinha aqui. Agora é bem simples, bem fácil, a gente vai pegar o nosso HD, só olhar lá dentro o conector, ó, nesse caso aqui é o contrário, vem com ele inclinado aqui, empurra até o final, já está colocado, e aqui ele tem esses 4 furos aqui para você poder conectar o seu HD, parafusar, né? Vamos parafusar aí esse HD. Vou usar minha chave aqui que tá imantada, fica mais fácil. Vocês podem ver, é bem simples e bem fácil, galera. Ok, ó, HD fixado, bonitinho. Ele tem essa tampinha de plástico aqui, ó. Você tira ela pra gente poder inserir a outra tampa dele original do drive de DVD. Deem uma olhada aqui. Aqui tem esse conector e aqui tem outro. Como esse conector ele já estava meio frouxo, apesar que eu inseri aqui, ele encaixou legal. Às vezes você tira, ele acaba quebrando as travinhas, mas você dá uma encaixada nele, passa uma fitinha, um durex aqui, para ajudar a fixar ele legal. Nesse caso, ele fixou bem, vai ficar faltando só inserir o suportezinho dele aqui atrás, tá bom? Então aqui, ó, como vocês podem ver, ele tem essa basezinha aqui com a fixação, a gente vai precisar tirar ela para inserir no nosso CAD. Tiramos um parafuso. O outro parafuso já tiramos também. E aqui, galera, para ficar mais fácil, você pode vir com a própria chave Phillips aqui, ó, e dar uma rosqueada aqui nela, para ficar mais fácil de inserir o parafuso, tá? Senão dá um pouquinho mais de trabalho para encaixar ele. Ok, agora vamos para o segundo. Prontinho, galera. Opa, aqui não encaixou certinho, vamos encaixar novamente. Aquela coisa que eu falei, eu achei que tinha encaixado certo, não encaixou. Então, se acontecer isso no seu caso, você coloca uma fitinha aqui, ó, um durex, uma fita dupla face, alguma coisa para ele dar uma travadinha legal, ok? Vamos aqui encaixar o drive de DVD. Ok, encaixamos. Colocar o parafuso dele aqui, para não ter o problema dele soltar depois. Vamos inserir o nosso SSD.
empurra até o final. Agora é só colocar os 4 parafusos aqui. Uma coisa que eu não tinha falado antes, mas caso você queira fazer um upgrade de memória, aqui ele tem 2 pentes de 4, tá bom, galera? Então, se quiser fazer um upgrade, não cheguei a ver no site aí da Dell se ele suporta 16, acredito que sim, depois teria que verificar direitinho, mas acredito que dê para você tirar aqui os 2 pentes de 4 e colocar 2 pentes de 8 para ele ficar com 16. Lembrando que essa memória é DDR3, tá? Mais conhecida como DDR3 PC3L, tá bom, galera? Caso você queira colocar mais memória aí na sua máquina. Vou colocar de volta aqui, beleza? Pronto, agora é só colocar de volta a nossa tampa. Vamos parafusar. Prontinho, galera, vamos colocar de volta a nossa bateria, com ela inclinada assim, não, aqui é o contrário, acredito, isso, inclinada para lá, baixamos aqui, travou. Agora vamos ligar a máquina aqui, vamos entrar na BIOS, para ver se reconheceu, belezinha, o nosso HD e o nosso SSD. Vou deixar aqui a máquina nessa forma, para ficar mais fácil. Essa máquina está com a bateria viciada. Vamos ligar aqui a fonte. Ok? Vamos ligar ela. Enquanto liga, a gente aperta a tecla F2 para entrar na BIOS. Ok? Então vamos ver aqui, ó. Reconheceu os dois. SATA ODD é o WDC WDS 240 GB e o MSATA Device. Opa, desculpa, o Fixed, errei aqui, galera. Fixed HD, ele reconheceu o WDC 240 GB, que é o SSD, e o SATA ODD é o HD de 1 TB da cliente que a gente colocou no CAD, tá bom? Então, deu certo aí o nosso upgrade, tá? Eu vou parar por aqui, mas se você não sabe como instalar o Windows 10, o Windows 8, eu vou deixar o meu vídeo aí de instalação aí, de criação de pendrive bootável do Windows 10 para você instalar o Windows 10 nessa máquina, tá bom? E também vou deixar mais um vídeo aí como você instalar o Windows corretamente no seu PC notebook e também um ótimo vídeo que eu fiz aí de clonagem de HD para SSD, caso você queira clonar o seu HD para o seu SSD, para não ter que reinstalar todo o sistema, vai ter o vídeo também aí no card e na descrição do vídeo, tá bom, galera? Então, o vídeo de hoje é esse aí, espero que vocês tenham gostado. Se quiser comprar o SSD e o CAD pelo link aí, tá na descrição, tá bom? Eu vou ficando por aqui, deixa o seu comentário, a sua sugestão aí de um próximo vídeo. Um abraço, valeu, até mais, galera.